I appreciate so very much the opportunity to speak with you tonight. Out of it, zip, Mr. Speaker. Zip, my, oh my, what a wonderful day. Adivinha o que o rádio estava tocando? Começou a tocar. Nós somos as cantoras do rádio, levamos a vida a cantar. Chefes de Estado de todo o mundo compareciam à missa celebrada na Catedral de Notre-Dame. Dès le jour de son baptême, Seigneur. Porque nós fazemos o que fazemos para que crianças possam ser crianças. Este é o poder. No meio de um barulho infernal, tudo rofenho, distorcido, arranhando os ouvidos. Muito melhor ficar em silêncio, pensando naquilo que você vai dizer quando não se tem certeza do que você vai dizer, do que abrir a boca e começar a falar coisas antes de pensar. É pra abrir mesmo, e quem quiser que não abra, eu prendo, arrebento, mas não tenha dúvida.